só, homem é preso por atirar em via pública em Varginha. Em Varginha! Põe no ar! De acordo com a Polícia Militar, moradores acionaram a PM dizendo que ouviram disparos de arma de fogo vindo de um lote, de uma casa ali que fica no bairro das Figueiras. A Polícia Militar chegou lá no local e encontrou esse homem de 49 anos que disse o seguinte, que teria efetuado esses disparos para o alto utilizando uma pistola, porque algumas pessoas estavam ali num terreno abandonado que fica na lateral da casa dele. E que essas pessoas estavam, inclusive, fazendo o uso de drogas naquele terreno. Esse rapaz, ele foi preso, a arma dele apreendida e também 7 cápsulas deflagradas que ele teria efetuado esses disparos para o alto foram também encaminhadas para a delegacia de Varginha. Aí não dá, aí não dá. Compra uma Bíblia. Compra uma Bíblia que é 1000 vezes melhor do que isso aí, dando tiro agora. Aí não dá, aí não dá.